aqui na Expo Sol, nessa feira tão maravilhosa, que sempre nos acolheu tão bem todas as vezes que a gente esteve aqui. Dessa vez é uma situação diferente e a gente está aqui hoje para levar um pouco de alegria para você que está assistindo, para você que está aqui presente. Muito obrigado pela presença dos corajosos que enfrentaram a chuva para mim aqui. Muito obrigado. A gente fica muito triste por tudo que está acontecendo no Rio Grande do Sul. E a gente veio também para representar os músicos que não puderam estar aqui. Teve muitos músicos que estão em regiões de risco, em regiões que não tiveram a oportunidade de poder chegar até aqui no Expo Sol. E a gente fica muito triste porque era muita cultura que ia vir de todos os lugares para apresentar essa festa do Expo Sol. Mas a gente está aqui e a gente vai cumprir essa promessa de levar sempre a nossa cultura para todos os cantos, e sei que estamos em pensamento e em coração hermanados com todos os músicos que eram para estar aqui e não conseguiram estar. Então, um abraço a todos eles e vamos fazer o nosso trabalho, vamos fazer cultura e levar para todas as pessoas a coisa bonita que é a nossa cultura do Rio Grande do Sul. Eu quero chamar ele que vem me ajudar aqui no palco e apresentar essa festa, que a sorte dele que ele foi para Santa Rosa terça-feira, cara. Bruno Tim Esperon, lá de Porto Alegre, e a sorte que ele foi para Santa Rosa antes, né? Senão, e vai ficar em Santa Rosa, inclusive. Vem pra cá, vem.
Carlito. Bruno, agora nós viemos do Rio Grande do Sul na primeira música, fomos para a Argentina na segunda música, vai continuar no Rio Grande do Sul, e vamos agora fazer uma música lá do Nordeste. Só que para essa música, não sei se alguém trouxe um berimbau. Nós precisamos de um berimbau. Ali, ó. O Arthur trouxe um berimbau? Trouxe, Arthur, um berimbau? Também ninguém trouxe um berimbau para nós fazer. Nós temos que fazer a música lá do Nordeste, preciso, não? Então, é, Arthur? Thank you.
Tem lá o nosso roteiro. E eu quero pedir para tocar uma música de orquestra para nós, hein? É contigo. Sozinho assim? Sozinho. Sozinho não, eu te ajudo. Eu te ajudo. Com vocês, Bruno Tim. Esperou? Obrigado, eu queria agradecer do fundo do coração a todos que estão aqui nesse momento,
É muito difícil hoje em dia, eu sempre falo aonde eu passo, é muito difícil eu achar pessoas que sentam e escutam música de cultura. É muito difícil as pessoas procurarem cultura, irem para o seu YouTube ali, digitar algo relacionado à cultura. Então, eu queria agradecer a todos que estão aqui nesse momento tão difícil para a gente, a todos que estão em casa assistindo, meu muito obrigado do fundo do coração. E as minhas eternas amigas, eternas amores, a Lisete e a Brígida da Lucano, que estão sempre auxiliando e fazendo cultura para todo esse Brasil aí. Muito obrigado. E agora vamos de música, né? Bruno, eu já pulei tudo no nosso repertório aqui. Já que tu aqueceu os dedos, eu vou fazer um desafio pra ti aqui, ó. O desafio consiste no seguinte: eu toco uma coisa e tu repete. Tipo papagaio, assim. Ah, eu achei que era tu toca uma coisa e eu toco outra. Pode ser também. É assim, ó. Eu vou repetir. Tipo papagaio, assim. Ah, eu achei que era tu toca uma coisa e eu toco outra. Pode ser também. É assim, ó. Eu vou repetir, ó. Eu não entendi. É o mais difícil agora. É puxado ainda, tá vendo? Não é assim, toca certo. Assim? Faltou. Pega essa aqui então, vai a chuva. Pra quem tava com o dedo gelado agora, esquentou. Eu também tava. Tu
Vamos fazer um chamamecito lá dos castelhanos. Vem cá comigo, Regis Reis, o nosso popular tio Fio. Deu certo, pelo visto. Agora sim. Contratado de volta. Tá, vamos tocar uma vez. Foi! Agradecer a todos, a Expo Sol, e também a gente estava falando que a gente estava sensibilizado bastante com os músicos que não puderam estar aqui, e eu queria também mandar o nosso coração e as nossas
e tudo as nossas coisas positivas, né? Para todas essas pessoas que estão enfrentando muitas coisas ruins com essa enchente, com essas intempéries do tempo, né? Então, tudo aqui para frente, sempre o tempo ajeita. A única coisa que o tempo não ajeita são as nossas vidas. Então, a todos aqueles que estão passando por necessidades, vamos dar o nosso apoio da melhor forma que a gente puder, do jeito que a gente puder, fazendo, quem sabe um pouquinho, um pouco de cada um, a gente vai para frente. Vamos continuar com o nosso show com essa música chamada Viva la Vida. Bruno Tim. Muito obrigado. Calma. Vamos.